Midnight chase you, then. Nossa, mas que brutalidade, né? Hey. Eu tinha percebido que ia dar um soco. The priest's going a witness or whatever. You must be exhausted. Huh? Let's take a break, huh, buddy? You'll do a martini lunch? Hmm? Have a little confab, blah, blah. Well, you're the new look. A little cardio in the car. Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times. Ai, pra onde a gente tá indo? Não fala assim que me deixa tonta. Desculpa. Ah, oh, meu. You know, I love the mountain air. Quero sair. You want to head out? Quero. Solta aí. Go ahead, I'll eat here. Go on. Eu não quero ir. Tô fazendo sinal com a cabeça. Quero. No? All right. Nose to the grindstone. I like that. Okay, no, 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 no. Essa bunda aí. Ela tá nua? Tá. Oh, fuck. Muito pouco hétero, pô. Essa bunda seca aí. O problema não é ser bunda seca, o problema é nesse estado ser mais bunda suja, entende? Não, olha pra... Não. Meus lindos cachos. Yes. Me bate. Tripping, not found any use anyway. Pretty told, I was just tired of licking my own scales. Que doente, meu. Here we are, then. Tá escuro. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. We'll just... Consulta, meu. Second, we'll wash up and, oh, a movie. And it'll give us a chance to talk. Esse tarado vai filmar, mano. Que visão do inferno, meu. Vai, luta! You know, I'm a bit worried how much time we've been spending with Father Martin. I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible-thumping. No offense to the man. Fica quieto, fica quieto, meu. Que nojo, velho. It's understandable if you get scared. There is like to turn to God as anything else. And God died with the gold standard. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder in it is the simplest form. But what happens when all men is gone? Well, money becomes a matter of faith. And that's what I gente, meu. Ah, e aquilo tava guardado onde eu vi, não, meu. Believe. Urinol. Eu num momento assim frágil desses, você vem falando, cara, que nojo, meu. O burro não sabe nem fazer a unha. Vai. Poxa, que agora que vai perder os dedos, mano. Ei, ó, que nojo, meu. Ai, era porra. Coitado. Isso sim que é repórter, hein? Mas não esquece da câmera, mano. Cadê o carrinho? Ele levou? Levou. Acho que foi fazer maldade lá pra aquele que tava na mata. Não vai fechar a porta, não? Eu tava pensando numa coisa. Caparam o desgraçado, coitadinho.
Ai, he's still alive. Should understand the case like us. He works too well. He can control it. And you can control it. Nobody's. Nobody. Nobody! He'll bite you. He'll kill you. Ele tá lá. He's coming now. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you very special attention. Ai, coitada da prisão. Nem sei o que ele tá fazendo. Não pode, não pode. Será que ele foi embora? Foi embora? Fuck! Fuck, really? You're gonna walk on me! If there's one thing I cannot goddamn stand, it's a queer! Come on! Ele percebeu que você não tava lá? Percebeu. All right. All right, you can forget this. Let's... Cadê? Eu não vejo! Solve some problems. Ele tá lá, ele tá lá. O louco tá lá. Se você tinha uma porta ali. Você tinha uma porta ali do lado. Ou você tem que passar pelo exit, pelo e-mail. Ele tá vindo aí, filho. Corre! Corre! Corre, corre! Let's teach you the seven. Oh, meu Deus! Corre, corre, corre! Como é que ele tá escrevendo sempre no teu dedo? Corre, escreve. Ah, Ruben! Ruben! Este homem foge daí, mano. Ele corre, filma, escreve sem dedo. Espetacular, tudo ao mesmo tempo. Idiota. Eu aqui num momento de tensão absoluta. Será que ele é canhoto? Afasta aquilo. Pistão. Tenta aí abrir. Mas ele não tá vindo de lá? Não sei. Oh, Mari. Volta. What are you trying to do? Oh! Porque ele deve ter me perdido, não faz certeza. Afasta isso. Afasta, afasta, afasta. Vem, vem, vem. Abre a porta. Ai, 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 aquilo não dava pra abrir? Não dava. Não sei. Ou você que não abriu direito aquilo? Acho que eu que não abri. Você empurra direito aquilo. Não, aquilo já tá no limite. Não tá lá. Tá sim. Aí foi de onde você saiu que ele tava lá te operando, não era? Não. Não. X parece que vou nem mais da cama. Pode se esconder. Billy, go ahead, fucker! Go ahead, murder! Tem uma porta ali, tem uma porta ali. Vai, vai, vai. Eu tô achando que isso. Ah, é uma. Ai, é o banheiro. Não, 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 não,
olhando pra aquela porta. Faço pra abrir lá, meu? Eu acho que você não empurrou tudo. Ainda por cima enxerga mal. Ainda bem. Antes fosse cego. Tá vindo, tá vindo. Vai-te embora, vai-te embora. Machucada, cheio de sangue, tudo. Ela tá cheio de doença. O único jeito é você tentar empurrar toda aquela cena. Eu vou tentar cena. Empurrar mesmo tudo e ver se dá. Empurra tudo, tudo. Vai. Vai, mais uma. Agora, abre. Vai. Ai, caramba. Ai, deu, deu. Tá pesado. Ai, ai, caramba. Já sabemos o que tem que fazer, já sabemos o que tem que fazer. Abre aí, abre isso. Caramba, ele tá vindo. O gato tá vindo. Não é por nada, mas o elevador tava ali aberto. Nem sei, Dana. Nem sabe? Então era só descer. Olha, ele não tá seguindo dessa vez. Menos mal. Ai, que susto. É esse demente aí que fica. Ah, só tem uma bateria. Tipo, já, né? Então, tem que fazer isso, porque senão tem que poupar a bateria, meu. Não, eu vim parar no mesmo lugar, meu. A chave, tem uma chave. Ai, meu Deus! Ai, corre! Banheiro, meu? Então não era aí. Esconde debaixo da cama. Debaixo da cama. Não dá tempo. Cadê? Ferrou. Não, nem por aí. Tem a porta. Tá na mão, baby. Entendi. Não, baby. Vai. Ainda bem que pegar a chave. Como ele tá aí já?
bem feito. Pega aí essa katana dele. Ué, cadê a coisa que caiu aí? Pra cima. Ah. Ai, que treta. Né? Pô, mas foi menos sorte? Então eu disse que tava aberto, ainda bem que você não entrou, porque ia ser uma perda de tempo. Vai, por ali. Estamos presos de novo. Toma, dá-lhe um chute. Vamos lá. Peraí, como é que não tô? A gente tem um monte de nota que a gente não... Caraca! A morte de traga, não sabe? Passo 1, espremer. Não espreme nada não, vamos embora. Mas a gente tá voltando tudo? Ai não. Trouxendo bem. Não, mais um. Mais um? Tinha uma passagem ali. Aí, vamos verificar aqui se tem alguma coisa de jeito. Não. Aí, uma passagem. Vê se tem bateria. Maniac would carve you up like the others. Meet me outside. We're close now. Eu não ia, não. O Padre Martin está lá fora. Azar o dele. Muitos armários. Mau sinal. Olha, documento. Eu só quero ir embora, eu quero que a história se dane. Você entrou por aí? Não, você entrou pela outra. Sim, só que o outro lado do banheiro. Onde é que eu tô, meu? Tô sem bateria, caramba. Tô sem bateria! Vê se tem bateria aí. Fecha. Nenhuma? Nenhuma. Do outro lado. Nada? Nica, tipo, te vira e mexe. Que nojo. Ok, acho que entra a chave. E André? Volta pra trás. Ah! Ah. É que isso. Pois, é o sinal de sangue. Sangue de quê? É o padre que tá fazendo isso? Acho que é. Tá matando as pessoas aí. I had to burn it. All of it. Murkoff took so much from us. Used us. Turned us into these things. Because nobody cares about a few forgotten lunatics. So let it burn. Burn the whole goddamn thing down. Obrigada. Segue. Yeah. You are the lady. Get out of my kitchen. Onde é que é a cozinha? Peraí, que estou muito... Deixa queimar. Eu não sou a única vítima aqui, nem de longe. Eu assisti um homem esperar para queimar até a morte. A minha dolorosa morte imaginária, melhor do que ficar neste lugar. A mais dolorosa. Tô toda passada, é o calor. Então, mas isso já... Mas enquanto eu escolhi na minha sala, milhares de moscas, essa é a saída do padre. Esse aqui, o padre é doido. A gente não tem nem lido os documentos nem nada. Não.
Nota de manutenção. Manutenção apropriada, no bolo da purga, crucial para segurança. Por consulta de manual de manutenção, ok. Cara, dane-se os relatórios, vão de mão. Encontrado rabisco de lápis no verso de um formulário de admissão. O padrão de escrita encaixa se a amostra do paciente Padre Martin, não sei das quantas. Esse Deus é real. Levamos muito tempo confundindo com fantasmas, espíritos, loucura. Nós éramos ignorantes. As escamas dos olhos de sol eram medo. E quando você vê além, você verdadeiramente vê. Este é o presente de Wall Rider, o Evangelho de Areia. O maior pecado do mundo é a ignorância de Deus. Receber a relevância e não espalhar para o rebanho que espera. Este lugar fica no caminho da salvação e o pecado pelo qual não há uma punição grande o suficiente. Vai embora. Peraí. Relatório de perseguição. Ai, um texto. Por favor, aceitar a demissão imediata do enfermeiro tal, David Annapurna, e processe-o como paciente de Monte Massive para tratar seus delírios de perseguição. O tratamento deve continuar até o momento da sua morte. Obrigado, parceiro. Nossa. Rick Trager é o médico que foi esmagado. É, aquele doido? É. Não pode, filho. Tem outra saída. Olha lá. Aí. Já falta pouco. Eu acho que tá mal. Acho que voltaste tudo. Não voltei. O que ele disse pela cozinha? Ali é o refeitório, não é a cozinha. Mas a cozinha deve estar ali perto, não é por aí. Tem que estar grudada, eu acho que você veio daí. Você acha aí uma pilha? Tá precisando de pilha agora desesperadamente. Tem documento. Esse documento. Força. Se você está vendo coisas, diga alguma coisa. Legal. Não há o que se envergonhar a respeito da desordem de estresse por proximidade psicopatológica. Depp. É, Johnny Depp. Fale com o seu supervisor para conseguir a ajuda de um conselheiro de sucesso da Murkoff. Peraí, eu quero lá saber do conselheiro da Murkoff, mano. Conselheiro da Murkoff, bem primeira. Eu vi uma coisa brilhante. Acho que era a tanga, era aquelas coisinhas que brilham e a gente... O que foi isso? Deve ser dentro do... sei lá. Aqui foi pra onde eu entrei. Sim. Devia ter que sair pelo algum lugar. Eu te falei que você entrou errado. Tá ali uma porta, foi de onde vocês... Ah. Botei esses barulhos. Foi o estômago do homem. Deve ter sido, deve. Está bonito. Estamos ferrados sem pilha. Liga aí. Não há água no sistema. Você tem que ligar duas válvulas primeiro. Olha, eu quero uma pilha. Que tal? Tem um armário. Ligo as válvulas desde que tenham... Não tem pilha. Não está a saber que não tem. Que isso? Tinha um armário lá, sabia? E ele tá vindo pra aí. Ai, meu Deus, é um monstro. Ai, meu Deus. Você devia ter ligado a válvula. Thank you.
Foi embora, passa pra... Não, onde é que você vai? Tem que ligar a válvula. Olha, vim correndo pra cá e deu certo. Oh, baby. Preciso de uma pilha urgentemente, né? Não, é preciso. Você tomar banho sozinho. Uma válvula. E pilha, não? Não. Dá pra agora essa válvula. De pilha! Pro outro lado baixo. Esse é o botão. Ai. Como estamos? Ele tá aí? Será que ele vem? É como se eu ouvisse a respiração dele. Não bate. Estás a ouvir as correntes? Tô. Botão. Ele tá vindo pra cá. Ele tá indo embora pra onde precisa ir, talvez, mano.